Vamos fazer tudo, seremos capazes, vamos entregar ao máximo, temos que estar em todos os canais. Bom, esses são alguns dos mitos que povoam, além do Saci Pererê e da Yara, o folclore da comunicação integrada. E é exatamente sobre isso que nós vamos falar no nosso primeiro vídeo de 2022. Os mitos que envolvem esse mágico universo da comunicação integrada. Mais um vídeo do nosso canal, primeiro vídeo de 2022. E eu sou Isabela Pimentel, professora, consultora, especialista em planejamento de comunicação integrada e gestão de projetos. Ao longo do ano de 2021, conversamos bastante sobre a síndrome do comunicador herói. E pra você que é novo aqui no canal, afinal, o que é isso? É quando a equipe de comunicação acha que vai fazer tudo, resolver os problemas, não importa a gestão se movimentar ou o clima, porque o comunicador herói, ele faz tudo. É quando a gente atribui para a comunicação a resolução de todos os problemas organizacionais por ter medo de dizer não a um outro setor. A equipe vai acumulando cada vez mais tarefas, quando na verdade a gente sabe que para a comunicação de fato acontecer, a gente precisa trabalhar a liderança, a cultura, o clima e diversos outros fatores como fluxos e processos. Por isso, no nosso vídeo de hoje a gente vai conversar sobre os principais mitos sobre o que de fato é ou não comunicação integrada. O primeiro deles é que fazer comunicação integrada é fazer tudo que é pedido dentro de uma empresa. Então você faz evento, relações públicas, marketing, comunicação interna, você faz tudo. E isso, gente, não é fazer comunicação integrada. Você pode fazer uma campanha pequena e fazer comunicação integrada. Porque comunicação integrada não é a quantidade de esforço que você faz, ou não é um mero somatório de comunicação interna, comunicação mercadológica. Não é isso. Comunicação integrada, como a gente já falou em outros vídeos, é um esforço concentrado, articulado, sinérgico, que potencializa o relacionamento da empresa com os seus stakeholders. É muito mais esse esforço concentrado no sentido de uma diretriz do que um mero somatório de esferas diferentes e focos diferenciados. O segundo mito que envolve o universo da comunicação interna é que comunicação integrada é produzir a mesma mensagem em todos os canais, independente do público. Isso também não é comunicação integrada. Comunicação integrada significa ter um discurso e uma mensagem-chave. E essa mensagem-chave a gente vai adaptando para os diversos canais. Terceiro mito sobre o universo da comunicação integrada, que é estar em todos os canais que você possa imaginar. TikTok, Instagram, Facebook, LinkedIn, até as redes sociais que ainda não existem. Gente, isso também não é comunicação integrada. Você pode fazer uma campanha pequena e sim ter uma mensagem-chave, um público bem direcionado e ter estratégia. Então, não é quantidade de canal, não é fazer tudo, não é produzir a mesma mensagem para todos os seus stakeholders. Bom, esses foram os três principais mitos sobre o universo da comunicação integrada. A gente tem que ter muito cuidado com isso, porque sabemos dos desafios diários das equipes e também precisamos ter foco. Então, o foco é dizer não para tudo e sim focar naquilo que a gente pode construir com qualidade e estratégia. Se você gostou desse vídeo e acompanha a comunicação integrada nas demais redes sociais, compartilha com um amigo, comenta e não esqueça de que para termos resultados efetivos precisamos conectar pessoas e estratégias aos processos de comunicação. Muito obrigada por estar com a gente até aqui e até o nosso próximo vídeo. Até lá!